Gente, a coisa que eu mais ouço quando a pessoa vem aqui em casa ou me ouve tocar piano na frente dela é: Ai, eu queria tanto morar com você, eu ia ouvir o dia inteiro você tocando. Nossa, imagina ser vizinho do Franz e ouvir ele tocando essas músicas. Parem, parem! Vocês fazem ideia do que vocês estão falando. Eu vou desabafar e jogar verdades na tua cara. Esses dias, né, eu vou postar pra vocês a Polonese Brilhante de Chopin, porque é uma coisa linda, indiscutivelmente linda, ó. Só que eu tô estudando já tem uns 2 meses. Muito! E a minha mãe esses dias virou pra mim e falou assim: aqui, não tô aguentando mais ouvir aquela música. Deixa eu tocar outra coisa, não? É só a mesma coisa toda hora. Eu olhei pra cara dela, eu me frustrei de ver que até minha mãe, que deveria me amar incondicionalmente, não entende o básico do básico que todo músico sabe, que é a repetição. Eu vou te falar, existe uma diferença entre tocar piano e estudar piano, tá bom? Bom, pessoal, Franz Desabafa é o quadro onde eu desabafo só e conto coisas do universo do músico, onde você pode ou não se identificar. E uma das coisas que romantizam demais é o fato de que, se você morasse com um pianista ou vizinho de um pianista, você ia se deleitar, ia ser prazer atrás de prazer. Todos os dias você ia ouvir as melhores obras de piano da história da música. Com esse vídeo eu quero repassar um ensinamento para quem não toca e falar sasneira, e quem toca e não ficar chateado com quando ouvir isso, né? Porque, nossa, eu fiquei chateado com a minha mãe virar e falar: nossa, não tô aguentando mais de ouvir, porque isso acontece. Só quem mora com músico ou é vizinho de músico sabe que é insuportável, é uma coisa insuportável ouvir gente estudando. Essa é a verdade, tá? Então, você que acha que a gente é caixa de música, que sempre vai ter uma música diferente, que a gente é estação de rádio ou de Spotify, uma coisa que você vai ouvir muito quando você morar com um pianista, se um dia isso acontecer com você na sua vida, é repetição de uma mesma parte da música. E é literalmente milhares de vezes. Eu tô falando isso de maneira literal. Aquela parte, assim, que talvez você ache linda no Noturno de Chopin, não ia ficar tão bonita se eu ouvisse isso na sua cabeça o dia inteiro. Eu devia gravar a minha mãe lá no quartinho dela, na casa dela ali do lado, ouvindo eu repetindo a Polonese Brilhante milhões de vezes. E o mais chato, devagar. Então isso distorce como a música é, né? Ela não fica bonita como ela é, porque ela não é assim, né? Quando ela é executada, pronta, na ponta do iceberg, né? Linda, Polonese Brilhante, que linda. Ouça estudando ela pra ver. Olha, eu não tô falando que a música é feia e que vai ser feio ouvir piano. Não, gente, mas chega uma hora que não dá, não, não dá, não dá, não dá. Então, o que que eu quero dizer pra você, estudante? Faz parte, você que quer começar a estudar piano e acha que é só ficar tocando as coisas bonitas. Você tá fazendo errado, você tá fazendo errado. Tocar piano não é estudar piano. Então, o que que acontece? Existem os tocadores de piano. Se você for vizinho de um tocador de piano, talvez você goste. Porque todo dia ele vai tocar coisa diferente, ele vai, né, arranhar uma musiquinha do Roberto Carlos, você vai achar. Mas um estudante de piano ou um pianista profissional, você vai ouvir diversas vezes o mesmo compasso e isso vai deixar você louco, tá bom? E eu queria chamar minha mãe para ela falar, só que ela não quis, tá? Mas ela falou assim, como se tivesse assim: para de tocar, não aguento mais ouvir a Polonese Brilhante de Chopin, que coisa horrível, que música feia. Ela literalmente achou essa música aqui feia, porque eu repeti 1.000 vezes. Então, uma coisa assim que você tem que levar em consideração se você quiser morar comigo, de você que é meu crush e talvez a gente namore e more junto, né? Que é o meu sonho, arranjar alguém. Não, gente, não quero não, porque a pessoa ia ficar louca. Ia ficar louca porque todo músico é obcecado, né? Pela perfeição. Isso é com todos.
Raramente um músico fica satisfeito com pouco, assim, ah, já toquei uma vez, tá bom. Esse é o tocador de piano. Mas o estudante que almeja tocar bonito, nossa, esse aí é obsessivo, né? Mas o correto é esse, gente. Muito devagar. Muito, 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 muito devagar. E muitas vezes, então, pianista, estudante, me ouça, não importa se a pessoa tá enjoada, se você tá enjoado, você que tá tocando já tá enjoado também, é o único caminho mesmo, ainda mais se a peça é difícil, que é Polonaise Brilhante, vocês vão ouvir, eu fiz a melhor performance que eu pude, ficou realmente incrível, porque eu toquei milhões de vezes a ponto de decorar uma peça de 15 minutos, então, gente, vale a pena no final das contas, porque você vê aí pronto, vocês vão ver o vídeo e ficar apaixonado com o vídeo, nossa, que lindo, imagina eu morar aí e ouvir isso. Mas você não ouviu o fundo do iceberg, o tanto que eu sofri, o tanto que eu repeti, o tanto que a minha mãe, né, ficou com dor de cabeça, e tanto que o Drogo latiu por causa dessa Polonaise Brilhante. Imagina peças de concerto, né? Eu estudei concerto na minha vida, mas eu tinha um lugar pra ensaiar. Isso eu acho legal. Acho que quando é um concertista, ele precisa de um lugar pra ensaiar, porque tem concertos de uma hora. Então, se você estuda uma peça que originalmente tem uma hora, significa que no mínimo você vai estudar por 6 horas. Só ela, ou 12 horas, só ela, se você fizer na metade do tempo. Então, gente, tem tudo a ver com isso, tá? O estudo, ele é diferente da performance. Não ache que só porque a gente tá performando e tá lindo e você fica, né, quase que derretendo ali, que não houve sofrimento. Então, piano não é só prazer. Não venha com esse discurso pra cima de moar. Ah, é só prazer, que delícia você viver disso, que delícia morar com você e ouvir isso. São anos, é sofrimento, é trabalho duro, é esforço, é estudo, é dor de cabeça, é repetição, você enjoa, você vai enjoar também, tá? É um trabalho, como qualquer outro, você tá enjoado de trabalhar, seu trabalho, você tá enjoada de atender telefone, tá enjoada de trabalhar o que você tá trabalhando aí, é porque enjoa mesmo fazer isso toda hora, todo dia, repetidamente, e piano é isso, exatamente isso também, tá bom? Bota isso na sua cabecinha leiga. Ah, pessoal, quero lembrar que dia 23 eu vou sortear um piano, Yamaha, com estante, banco, baú pra você guardar a partitura. E as regras pra participar estão lá no meu Instagram. Acha essa foto aqui e participe, porque as pessoas não estão seguindo a regra direito. Então significa que você tem muita chance de ganhar, porque muita gente vai ser desclassificada, você não. Então vai lá, corre lá, que você tem chance de ganhar. Bom, pessoal, é isso. Espero que eu tenha passado um recado importante pra você entender melhor sobre como é a realidade de chegar a ponto de tocar uma Polonaise Brilhante. Tô falando muito dela porque ela vai lançar em breve. Eu quero muito que vocês ouçam, tá bom? Então já se inscreve nesse canal se você não é inscrito, porque vai vir muita coisa legal esse final de ano, tá? E um likezinho, né? Então é isso, né?